na empresa aí, ó. É sucesso aí, ó. Cuida. É show, pai. Futebolzinho ao vivo aí, ó. É sucesso. Futebol ao vivo aqui na quadra do Colégio Pedro Teixeira Barroso, pai. Cuida. Aí, ó. É show, pai. A professora aí, a quintura aí, ó. Mais um projeto aí da professora. É show, pai. Cuida. É show, papai. Só craque aí, só craque, ó. Só craque, só craque. É só craquezão. Eita. É show, papai. Cuida. Barrigudo lá, oficial aqui na quadra do Colégio Pedro Teixeira Barroso. Marra garotada, pai. É sucesso. Colégio Pedro Teixeira Barroso aqui, a garotada aqui, ó. Marra o barrigudo lá. Oficial. É su. Galera do bairro do Cruzeiro. É show. Cuida. É show, papai. Meu amigo Dudu Cremosinho. Quanto tempo, Dudu? Tava pra onde, meu filho? Hã? Tava pra onde? Ah, te vejo mais na quadra pra nós fazer vídeo. Tu é sucesso, cara. Tu é o show. Tu é 10. Valeu, Dudu. Ó. Show, pai.